só para... Mas já estás a filmar? Já estou, quando quiseres. José Gregório, WOD 3 Community Summer Games 2017. WOD. WOD 3, não disse WOD 3? Não sei, WOD 3. WOD 3, barra de 20 kg, 25. 25, vejo, aparece no tempo, uau, aí. Alguém tem de carregar aqui no botãozinho que diz timer, estás a ver? Carregas tu? Bora. Aqui está a carregar. Mas foi tempo, só foi. Quando faltarem 10 segundos, eu também sei que consigo pôr em top, porque não vou muito tempo ali. E eu quero tirar os gostamos. Gostamos do. Ali é, carregas aí. Três. Três. Três ou quê? Tá. Ali lá dois. Três. Tá. Thank you.
mais uma. 18. Bora!